França e Conexão Rossi Vide Produções têm a honra de apresentar. Oi, já passou a dona Deusinho, vai ter Gilberto Samário. Vai descendo Gilberto, vai pra Capão da Cavalo. 85. Foi mais um batom, vai descer a Gilberto. Vai Gilberto, despide da carga. Hoje já passou a dona Deusinho, a Deusinho percorreu. Hoje já passou a dona Deusinho, vai acontecer com a família. E da Bordeira da Cacau da Vida, assim Gilberto Samário. O Arce Hotel, fazer a parede do Mosteiro Pará. Pessoal, Sobe o chicote estrala.